Gente, é uma prática até cultural fazer ali um alongamento. A gente fala, alongamento é perda de tempo, alongamento não previne lesão. Não, alongamento não é para prevenir lesão. Prevenir lesão é uma técnica adequada de corrida, é o fortalecimento muscular. Isso tudo vai prevenir. É não exagerar no volume e intensidade de treinos, é a questão da sobrecarga de treinos. Isso previne lesão. Agora, essa parte de alongar no início serve até Para acordar o corpo, e como né? bem-estar mental, Isso. social. É um momento que você vai bater papo. A gente que dá aula, eu dava aula de personal Entrar presencial. no clima, né? Eu fazia um alongamento leve ali com o meu aluno É. antes dele começar o treino. Qual o objetivo daquele alongamento? Só bater papo, só entrar no clima, só. E aí, como foi o dia, como foi ontem? Vamos fazer tal coisa? Ó, hoje o treino vai ser assim, assim, assado. E você tá alongando ali, tá dando uma esticadinha. Ah, mas isso não vai ajudar nada. Ajuda, ajuda até no mental, ajuda você se conectar, você avisar o seu corpo, ó, agora é hora de fazer exercício. E isso te ajuda de alguma maneira, eu acredito que ajuda. Na minha humilde opinião.